Oh,
Thank you.
Thank you.
Mas,
medo de ar, da necessidade democrática, do próprio processo de cuidado, em acordo a uma consulta popular, essa gente de solidariedade, que depende da própria essência, da própria natureza, da vida do cooperativo, da agência, da associação de comunidade, a construção apenas que se conhece que a federação é indestrutível. É isso que qualquer exercício, ou qualquer pretensão à associação de votar para a comunidade pública que se merece no final. Pode traduzir em situação política administrativa que, eventualmente, não se tomará em salvação do presidente do impeachment. É que não se contra o espaço de poder existente. Não é. Isso não é nada além de mim. Isso é determinado em 1950. Portanto, há um espaço muito claro da transição da federação. Toda federação não é um estado. Não é um estado do que transforma a sua casa na organização territorial. Não é um tratado da instituição da república. Estabelece uma regulação que impõe uma busca boa pela democracia, considerando as coisas rituais que parecem inovadas, mas a própria Constituição da República admite a possibilidade de uma revolução territorial do país. A partir dos cinco parágrafos, passando o quarto. O terceiro é o adendo ao processo de necessidade de termos um quarto de ano, e o quarto, referindo-se à atuação dos melhores resultados de números simples. O que eu quero dizer é que, passando a interpretação de negócios, passando de negócios, o Estatuto de Negócio já foi retrasado na Lei de Arrabal e Impedimento. E já é tornado no Direito de Negócio, referido para o momento do nosso relator, e que vai também dos senhores do Direito, a Lei de Arrabal e Impedimento, a Lei de Arrabal e Impedimento, é nesse nosso relatório. Não é bem intencionalidade, ao contrário, ela reflete o pensamento de liberdade para que os dois bens populares se sentem em discussão. Agora, lembrança de valor altamente relevante de que não tem que ter medo de uma palavra, mas, inclusive, destacando que essa é uma posição também adotada pelo. Ele não se protestou, dando de lado, que tinha até uma questão na consideração da base do tribunal que não era parado. Ele pode ser uma questão mais contada. E, na verdade, não é uma questão que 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 não é Thank you.
Eu quero que nada seja.